A minha dica de hoje é a série Sabedoria na Prática. Essa palavra é tão viva que quando a gente abre e deseja um entendimento dela, sai uma luz espiritual. Não é porque você não está vendo que não tem luz, não. Nesse 14º dia do jejum de Daniel, medite nos conselhos bíblicos com Núbia Siqueira e saiba como ter a conduta que Deus espera de você. Quando a dor do outro não dói na gente, é sinal que você perdeu a sensibilidade espiritual. Se eu não sou capaz de chorar com os que choram, eu não estou agindo como Deus age. Invista na sua fé. Acesse agora mesmo o site univervideo.com ou baixe o aplicativo. Univervideo, o conteúdo que tem poder.